I'm so glad Robbermaker modified us to stars. Me too, man. I've decided to be docile and Saturn will sorry you any instant that's like thinking. I'm sorry, what? Chill Earth-chan, that's a wrong target and he doesn't fool this. I dunno, Jupiter-chan, I'm still not ready, but it will work. Okay, I call Saturn now. Saturn. Jupiter, it's you calling me. Are you ready to say sorry to Earth-chan now? Oh. Earth, I'm so sorry to yell you. I was a self-centered girl that targeted wrong planets. I'm so sorry. Really? Yes. I love you, Saturn-sama. Só me ajudem a Serra e a Saturninha ficarem de boa de novo, se desculpando. Consegue me ajudar a poder lançar diversão para os dois? Aonde foi parar o seu juízo? Já são 4 da manhã. Daqui a pouco liga o síndico. Será que tem como a moça gritar baixinho? Sei que tá bom, mas as paredes têm ouvido. E era pra ser escondido, já que não é mais. Vamos acordar esse prédio, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo. Vamos acordar esse prédio, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo, de novo, de novo. Deixa o mundo saber, baby, como você é. E os problemas a gente resolve depois, né? Porque quando você desce a lua também desce pra ver. Já me ganhou, agora é só me levar pra você. Foi parar o seu juízo. Já são 4 da manhã. Daqui a pouco liga o síndico. Será que tem como a moça gritar baixinho? Sei que tá bom, mas as paredes têm ouvido. E era pra ser escondido, já que não é mais. Vamos acordar esse prédio, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo. Vamos acordar esse prédio, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo. Vamos acordar esse prédio, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo. Vamos acordar esse prédio, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo, de novo, de novo. Deixa o mundo saber, baby, como você é. Enquanto eles estão indo trabalhar, e os problemas a gente resolve depois, né? Porque quando você desce a lua também desce pra ver.